E aí, até quando você vai ficar com aquela amizade sem futuro? E aquele namoro que você não larga? Namoro nem presta mais, você só vive sofrendo, mas continua com aquela pessoa. Vai ficar nessa até quando? Vem com o tio Fera que eu vou analisar o tema. Quem sabe te ajudar. Antes de mais nada, vem aqui embaixo, se inscreve no canal, curte, comenta, compartilha. Ajuda o canal do tio Fera a crescer. Gente, existem pessoas que entram na nossa vida apenas para atrapalhar. Seja no namoro, seja na amizade, seja onde for. E o pior, nós nos contentamos com as migalhas que a vida dá. Ou melhor, ela nem dá. A gente que pega, muitas vezes. Tem amigos que só vêm para nos ferrar. Já notou? Não são amigos, são falsos. Falam de nós pelas costas. Enchem a nossa paciência, nos colocam em cada enrascada. Porém, nós parece que não conseguimos nos libertar desses amigos. E até nem conseguimos falar certas verdades, porque eles não aceitam verdades. Eles aceitam falar, mas eles não aceitam ouvir. Então, não é amizade. Tem também aquele namoro ferrado, chato, que a pessoa fica pegando no teu pé, muita cena de ciúme, muita possessividade, muita encheção de saco. E você não consegue simplesmente largar esse namoro sem futuro. O que é que você está esperando? Falta amor próprio, não é? Isso é muito complicado. Tem pessoas que vivem em relacionamentos abusivos, eu já falei isso em outro vídeo, e que elas não conseguem nem enxergar que estão num relacionamento abusivo. Elas simplesmente permanecem e acham que aquilo é normal. Para elas, sofrer não é uma opção, é uma condição. Isso é triste. E no emprego? Tem pessoas que permanecem em empregos que realmente são terríveis. Você trabalha muito, se esfalfa, se lasca todinho e não ganha o devido valor financeiro. No final, nem compensa todo o sacrifício ou até as doenças que você enfrentou. Eu já fui trabalhar doente, por exemplo, e no final de tudo acabei sendo posto para fora sem nenhuma consideração. Os meus chefes não estavam nem aí se eu estava bem ou mal. Eles queriam apenas que eu produzisse. Nos namoros, também. As pessoas só se aproveitavam de mim. Só queriam se aproximar de mim quando eu servia a elas de alguma forma. Por exemplo, quando eu dava presentinhos ou quando elas poderiam usufruir de algo ou algum favor meu. Aí eu era útil. Fora isso, não. Amizades? Teve muitas amizades que só fizeram me ferrar, me colocar em cada situação, fofoca, intriga, inveja. Eu não podia ganhar nada, que as pessoas ficavam de olho em cima e até detonavam. Detonavam minha autoestima. Toda vez que eu falava que conquistei alguma coisa, as pessoas chegavam pra mim e queriam botar um pá de terra, queriam me colocar pra baixo. Isso não é amizade. Também frequentei igrejas que simplesmente só tinham nome de igreja, mas de igreja não tinham nada. Simplesmente tornaram a minha vida um inferno. Pessoas que ficavam com piadinhas, ficavam fazendo bullying. Na época eu achava que não era, mas é bullying. Ficavam me depreciando, só apontavam defeitos, cobravam demais de mim. Isso eles não viviam, mas cobravam. Foram infernos na minha vida, até cair a ficha que eu não precisava de tudo isso para ser feliz. Eu podia ser feliz longe de todo esse lixo emocional que as pessoas depositaram na minha vida. Bem, galera, esse é o resumo do vídeo. Você não precisa de migalhas para ser feliz. Você não precisa dessa coisa toda nem de sofrer. Sofrimento não é uma condição, é uma opção. E você escolhe da sua vida o que você faz. Livre-se desse lixo emocional, dessa galera sem futuro. Seja em igreja, seja em amigos, seja em namoro, seja em trabalho. Procure a tua felicidade. Procure ser completo. E que ela será uma felicidade completa. Seja feliz. É isso que eu torço. Torço por você. Eu acredito em você. Basta você acreditar também. Bem, espero ter podido ajudar.
Beijo do tio Fera.